galerinha do YouTube. Por enquanto, eu vou dar um tempo nos vídeos, pessoal. Acidente de moto. Olá, galerinha do YouTube. Pessoal, muita gente tem me perguntado por que a demora em postar vídeos. Pessoal, é o seguinte, eu do canal Leonan JS sofri um acidente de moto e estou aqui numa clínica para fazer uma cirurgia, porque torci o tornozelo. Estou aqui, ó, nessa situação aqui, pessoal, entendeu? Eu vinha com um motoqueiro e peguei um mototáxi para ir trabalhar e veio um carro bater na moto da gente. Aí, infelizmente, a gente derrapou pela pista, eu pulei por cima do motoqueiro, saí derrapando na pista na BR, aqui em Recife, Pernambuco, e estou aqui me recuperando, pessoal. E o meu caso será de cirurgia, por isso a demora em postar vídeos, mas estarei aqui... Sempre que puder, postarei um vídeo, mesmo na cadeira, assim, sentado, pessoal. Mas não vou deixar de postar vídeo para falar com vocês, pessoal. Então, é isso aí, pessoal. Estou aqui na clínica aqui, pessoal. Hospital aqui, Hospital de Ávila, aqui em Pernambuco. Hospital de referência. E estarei aqui me recuperando, fazer cirurgia. E futuramente estarei enviando vídeo para vocês, pessoal. É isso aí, pessoal. Estou aqui no hospital, acompanhado do meu irmão Alexandre. Lembram dele? Estou aqui, me recuperando, por enquanto, aguardando a hora da cirurgia e tudo dará certo, tudo dará certo. Lembra dele? Do Salão Popular do Alexandre. Pronto. Estou aqui na companhia do meu irmão aqui. Minha irmã passou a noite aqui, minha irmã passou a noite, agora ele. Estou aqui, pessoal, a família revezando e obrigado pela torcida, pessoal. Obrigado. E é isso aí, pessoal. Eu estou aqui acompanhado do meu irmão Alexandre. Minha irmã passou a noite aqui, agora é meu irmão. Lembram dele? Do Salão Popular do Alexandre. Estou aqui. A família revezando. Obrigado pela torcida de todos. Muita gente me desejando boa sorte. Para que eu tenha boa recuperação. Muito obrigado a todos, pessoal. Quem está torcendo por mim, quem gosta do meu canal. Futuramente estarei enviando outros vídeos, pessoal. Estou aqui na área. Estou aqui, na clínica aqui. Só guardo na hora da cirurgia. Tudo vai dar certo, em nome de Jesus. É isso aí, pessoal. É, agradecer a Deus porque consegui me recuperar em paz. Porque foi livramento de Deus, Deus livrou, né? Eu estava lá, caí na PR, muito carro, caminhão, carreta passando, e Deus botou a mão, protegeu de coisa pior, pessoal. Estou aqui me recuperando aqui, pessoal, na clínica aqui de água. Estou aqui, estou vendo e descendo. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela torcida de todos. Estarei aqui me recuperando, fazer cirurgia e futuramente estarei enviando vídeo para vocês, pessoal. Muito obrigado pelo auxílio de todos, pessoal. Muito obrigado, tchau, um abraço a todos.